Agaga. Beijo. Saudade. Abraço. Um abraço. Beijo. Irmã do Lucas Alberto. Agaga. Não, é sim, perguntou. A conta do cabelo. A merda tá bonita. Tá bonita. Beijo. Só putito. Eu sou feio. Eu vou. Beijo de feio. Ele vem pro Natal. Mamãe gosta só da Gaga. Mamãe adora a Gaga. Ele vem pro Natal da vida. Você vem pro Natal, Gaga? É. Beijo, filho. Tchau. Tchau, Gaga.